história não diz que a Camille Claudel no hospício produziu obras, mas nós no teatro queremos dar essa chance a ela. E ela está aqui desenhando, mas ela precisa muito, nessa solidão que ela vive, de modelos. Sempre nós vamos estar convidando alguém da plateia, e hoje o Cláudio já se dispôs a servir de modelo para Camille. Tem modelo? Prazer. Tem modelo, Camille. Muito prazer. Cláudio vai posar para você. Ai, Cláudio. Boa noite. Boa noite. Aqui. Aprovado. Lindo. É seu. É meu? Obrigado. Obrigada, Cláudia. Maravilha. Vou guardar eternamente. Assinatura. Depois. Camille Claudel. Depois. Assim. Depois. Pois. Ok. Obrigada, Cláudia. Obrigado a você também. Preciso muito. Olha aqui. Obrigada. Sempre à disposição. Tá bem. Aceita para uma contradança, Rodin? Vai sair pra mim hoje, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Como pode Deus, por sua graça, passar através dessa estranha muralha que nos torna prisioneiros das aparências de um mundo ilusório? Ele só nos pode atingir se formos feridos de uma ferida incurável. E ninguém está em melhores condições de realizar essa ferida feliz do que a mulher. Esse ser semelhante a nós, do qual a beleza nos promete a volta ao paraíso que nos fez perder um dia. A mulher, a beleza da mulher, beleza para quem? Para eles, para a camineza? Ah, se não for assim, é uma louca! Eu não sou para a camineza! Eu sou uma escultora como ele, como Rodin. Eu nasci escultora. Sou escultora desde os 13 anos de idade. Tenho o direito de ser. Tenho o direito, viu? Só porque sou mulher não posso ser uma escultora. Ah, a mulher tem pra si só um
Um dia da mulher. Ah, por que a mulher? Por que ter seu dia? Se todo dia é seu, por que criar utopias e depois dizer adeus? Não vê que é feminina a palavra terra, vida, água, árvore, menina? Eu era uma criança. Farei coisas antigas. Antigas sim, não a cópia dos antigos. Não as acadêmicas como eles querem, a cópia da cópia, da cópia, da cópia de um deus grego. Eles querem os gregos, os egípcios ou Miguel Ângelo. E nem mais, Camila. O homem que anda não precisa de cabeça, o pedaço é autossuficiente. Se alguém vier lhe perguntar onde está a cabeça, você vai saber responder, Camila. Me responda, Camila Clodela, onde está a cabeça? Olhando para você sem saber responder, como uma cadelinha com a língua de fora. Enlouquecida sim de amor, de paixão por você, me sacudindo enquanto me beijava, me mordia e me apertava. Cláudio, você tá aí, Cláudio? Eu. Posa para mim aqui, vem cá. Por favor. Cláudio, assim, ó. Senta aí. Isso. Isso. Pensador. Ótimo. Cláudio. Excelente. O que pensa o pensador, Cláudio? O que pensa o pensador? Tenha sempre em mente que mesmo que os cabelos se tornem brancos, a pele se enrugue e os dias se convertam em anos, o mais importante não muda. Tua força interior e tuas convicções não têm idade. Atrás de cada linha de chegada, uma linha de partida. Atrás de cada trunfo, há um novo desafio. Enquanto te sentires vivo, sinta-te cada vez mais vivo. Se sente saudade do que fazias, torna a fazê-lo. Não vivas de fotografias amareladas. Não deixe que em si ferruje o ferro que há dentro de ti. Não te detenhas. Ok. Nada. Não te detenhas, Cláudio.